Dá uma olhada na gordice, ó. Dessas bruxas. Bolo é só com nós. Bolo de chocolate. Recheio de beijinho. É. E agora por cima vai cobertura de chocolate. Aí duas barrigudas já aqui em casa. Não tô gorda. Vira o bicho. Já, já. Ô, velho, o que você fala, velho? Eu não falo nada, só falo campeteiro. É mesmo, eu não vou lavar, não. Você vai lavar as panelas, eu vou lavar. Tem bagunça pra nego lavar daqui a pouco. Eu vou postar, eu vou pra lavar o dos lados das panelas, dos bolos e se vira. Eu quero tudo limpo, velho. Nós gente podia ter feito isso amanhã, né? Não, hoje, quem quer ela. Que amanhã é terça-feira. Ah, verdade. O que que tem? Ah, terça-feira. Mas terça-feira a senhora tá limpando, né? Por isso mesmo. Mas... Vamos ver o que que vira. Calma, gente. Vai ser um nóis. Daqui a pouco termina a foto aí. Mano, de novo.